Se nós formos comparar os preços da cerveja em todo o mundo, o Brasil ficaria na posição de número 49 entre 125 países. Isso significa que, apesar da nossa cerveja não ser uma das mais caras do mundo, ela está longe de ser uma das mais baratas. Só para se ter uma ideia, na Noruega, uma cerveja de 500 ml custa US$ 4,66. Nos Estados Unidos, a garrafa sai por US$ 2,29. Enquanto por aqui, o custo médio fica em US$ 1,59. Não é muito, mas na Ucrânia, a mesma garrafa de 500 ml sairia por US$ 0,61. Aqui, a cerveja já é mais cara do que na Argentina, no México, na Colômbia e no Chile. Esse preço mediano é explicado porque, por aqui, o governo nunca adotou em larga escala os chamados sin taxes, os impostos do pecado. Ou seja, cobrar mais por produtos que não fazem muito bem quando são consumidos com exagero. Nos países escandinavos, a coisa é diferente. Por lá, a tributação sobre bebidas é muito maior. Além de tentar evitar o consumo exagerado, o país acredita que quando a bebida fica mais cara, menos fácil de comprar, ajuda a combater o alcoolismo, um problema grave nos países gelados. Por aqui, a política brasileira tem uma intenção mais direta: arrecadar dinheiro. Como os custos de produção por aqui são baixos, a maior parte de sua cerveja vai direto para os cofres públicos. E com 70% do mercado da bebida nas mãos de uma única empresa, fica ainda mais difícil uma redução nos preços. Por enquanto, a única garantia é que até setembro, beber com os amigos não vai ficar mais caro.